Olá a todos, meu nome é Newton Alves Júnior, eu sou aqui do CBPF, sou tecnologista sênior, o responsável pelo Laboratório de Informação e Instrumentação IoT, conhecido como Lab3i. IoT significa Internet das Coisas. Isso é uma nova tecnologia que tem sido adotada já há uns 20 anos, por aí, mais ou menos, e basicamente tem a ver com comunicação entre equipamentos. Normalmente a gente conhece a internet como uma comunicação entre seres humanos. O IoT é a comunicação entre equipamentos. Esse módulo tem como objetivo introduzir o aluno a essa nova tecnologia, que é muito simples, é fácil de você programar, de você ligar os sensores e os dispositivos e permitir que o aluno possa fazer isso no seu experimento de laboratório, de pesquisa ou na sua própria casa. Tudo que você ouviu falar de smart, tipo smart house, smart city, smartphone, tudo isso são dispositivos, são sistemas que envolvem o IoT. Com esse curso, o que a gente espera é ter como resultado que o aluno tenha capacidade de, posteriormente, no seu laboratório de trabalho, na sua faculdade ou em casa mesmo, adquirir os dispositivos que normalmente são de baixo custo e configurar e montar o seu IoT, o seu sensor de temperatura, o seu sensor de umidade, o seu sensor de presença e N outros tipos de sensores. Então, o resultado é, o aluno vai sair capaz de montar o seu IoT. A metodologia que a gente vai adotar vai ser diretamente focada no aluno, em vocês, entendeu? Um colaborador meu chamado Alan Franco, ele é um aluno que está terminando o mestrado, já está iniciando o doutorado nessa área. Ele vai dar os conceitos teóricos, alguns exemplos. A gente vai usar simuladores para facilitar a maneira de entender. E logo depois, em cada aula, em cada momento, a gente vai para a nossa mesa, cada aluno vai ter uma mesa com os seus sensores e os seus dispositivos e cada aluno vai montar separadamente o seu IoT, o seu sistema IoT. Eu espero que essa breve mensagem tenha sido suficiente para encantar vocês em vir fazer, em vir participar da EAFESP, a sexta EAFESP, que será em 23, e se eventualmente você ficar no meu curso, você será muito bem-vindo. Independente disso, você pode sempre vir conversar com a gente, conhecer o laboratório, entender o que a gente faz e vir fazer o mestrado com a gente, fazer os cursos e tudo mais. Sejam muito bem-vindos.